Como é que você aguenta o cheiro? Bom, a gente se acostuma. Com qualquer coisa. Que porra é essa? Não. Parece que a gente vai a pé pelo resto do caminho. O quê? Deixo com você achar uma selva no meio da França. Bom, com certeza estamos no caminho certo. O chateau deve ser por aqui. Não é muito longe. Vamos. É. Não muito longe? Você nunca sei se isso significa meio quilômetro ou 20. Como aquela vez que você fez a gente se perder no Peru. Você quer mesmo falar do Peru? Você ainda está botando a culpa em mim. Eu tinha 15 anos, Sully. Se eu soubesse que quando conheci você, ficaria na cadeia por um ano. Você foi naquela direção por conta própria, caso não tenha esquecido. Além disso, eu tirei você de lá, não foi? Eu sempre livro a sua cara. Vamos, por aqui. Está lá, que nem nos desenhos de Lawrence. Precisa ter mais fé em mim, Sully. Não lembro de ter esse desfiladeiro no mapa. Vou anotar lá. Tudo bem. Vamos, a gente encontra outro caminho. Ei, aquilo é uma flauta de Pan? Por aqui. Cuidado onde pisa. Não sei não, garoto. Tem certeza de que esse é o lugar certo? Não parece tão antigo para ser o Castelo das Cruzadas. A meu ver, parece mais a Renascença. Você não andou lendo meus livros de novo, andou, Sully? Agora, Lawrence diz que o castelo original foi construído no século XI. O resto foi incorporado depois. Ah, isso parece incompleto. Olha, Sully, seu primeiro carro. Albon 1927. Isso. Quem é esse senhor feiticeiro? Arte de jardim? Meio brega. O cavaleiro que era dono deste castelo, Lord Godfrey, retornou das cruzadas no século XII. De acordo com Lawrence, tudo o que resta do castelo original é a fortaleza e os jardins. Se Godfrey trouxe algum segredo de volta da Arábia, é lá onde vamos encontrar eles. Tenta essa porta. Não funciona? Não vai nessa direção. Ugh!